Pois é, gente, Chapada Diamantina aqui, Bahia. Essa daqui é a Cachoeira do Buracão, é a principal atração da Chapada Diamantina. Ela fica como se fosse num vale, num cânion, alguma coisa do tipo. Olha só isso. Olha a extensão dela, ó. Ela é mais ou menos do tamanho da Licuri de ontem, mas ela tá dentro de um vale. Olha o vale ali, ó. A gente chega aqui, ó, nadando, a gente vinha nado. A gente começa aqui nessa caverna, nesse cânion aqui, colete. Colete aqui é obrigatório. Eu nadei até lá, mas não dá pra levar o tablet porque ele não é prova d'água. É uma sensação de paz absurda que a gente sente quando tá lá. É muito bom ficar embaixo dela, é muito gostoso. Chapada Diamantina, Bahia.